E aí, pessoal, tô no shopping aqui de Osasco, super shopping de Osasco. Ainda tá sendo montado, mas vai acontecer uma coisa muito bacana aqui, ó. Tem coisas nossas, né? Captadores nossos. Mas olha só, é uma exposição dos Beatles. E olha quem tá aqui: Marco Malagoni, meu primo e o maior conhecedor de Beatles desse país aqui. Marco, obrigado aí pela oportunidade. E o pessoal vai poder conferir um monte de coisa. Entre as coisas, olha isso: um baixo. Um baixo Hofner 67, original, com o autógrafo do Paul McCartney. Olha isso, gente. Inclusive, ele pegou esse baixo, tocou com ele e tal. Muito legal. Olha, aí tem a foto para comprovar. Ó. Aí tá a foto para mostrar que a gente não está mentindo, né? Certo. Muito legal. E as pessoas vão poder conferir de perto isso e outras muita preciosidades coisa, né, que você tem. Que a gente vai pôr aqui de raridade na exposição, tudo objetos originais da época, né? Então, se você vier do dia 21 de março até o dia 21 de abril aqui no Super Shopping Osasco. Segundo piso, em frente ao Rei do Marte. Super fácil. Nós vamos fazer shows acústicos de sexta a domingo às 19 horas. A gente tem uma loja Beatles aqui com um monte de produtos. Você não vai achar lugar nenhum só aqui com a gente, tá? Então é só vir pra cá e viver o sonho dos Beatles que não acabou. É isso aí, Marco. Legal? Obrigado, cara. Tudo de bom aí. E pessoal, vem pra cá. Ah, e vem ver os captadores Malagoa. Ah, é? Ali também. Tem uma stand nossa aqui. É. Tá bom? É isso aí. Valeu, gente. Tchau, tchau.